Bom, a gente trabalhou em sala de aula o gênero textual, notícia e reportagem. E aqui eles estão vendo na prática como é que funciona, edição de tudo. A gente passou na sala onde os repórteres ficam, eles estavam na rua, então foi tudo explicado na prática o que acontece. Foi muito legal, foi uma experiência muito nova e eu achei bem legal as salas, tudo como vocês fazem aqui, os comandos e as... achei muito legal. Ah, eu aprendi tudo que vocês trabalham sobre jornal, cinema, essas coisas, bem legal. Você gostou? Foi como você imaginava? Sim, muito legal, várias televisões, cinema, rádio, bem legal. E é um conhecimento que eles vão levar para a vida, porque que outro lugar eles têm uma oportunidade dessa para conhecer o que eles viram em sala de aula e colocar em prática aqui uma visão totalmente diferente do que a gente vê na televisão. Achei muito interessante e pra indo e visitando tudo, eu achei mais legal. Porque aí vocês apresentaram pra gente os lugares e achei muito divertido. E a TV é como você imaginava? Você achava que era totalmente diferente? Eu achava que eram umas muitas câmeras, muitas coisas assim, diferentes de internet. E são menos, mas é bem grande e bem legal.